lesão, ó, até a parte da... Ontem você tinha me falado que essa parte aqui tava bem sensível. Olha o tanto que espalhou aqui na lateral, tá vendo? Não, eu tô vendo. Ela já tá até na pele. Então? No entorno da unha, né? Então? E tudo isso eram partes que estavam, como se diz, como se fosse coagulada, sabe? Teve muita reação do nosso trabalho aqui, viu? The storms we chase are leading us, and